Hoje gente aqui para falar para vocês, né, que depois do meu anúncio de ontem, da né, minha grande revelação bombástica sobre o meu diagnóstico de lupus eritematoso sistêmico, eu tô muito, muito contente. Vocês não fazem ideia, gente, muito a sensação é de liberdade. É como se tivesse tirado, nossa, um peso gigante das minhas costas, né? É muito bom quando a gente pode, assim, compartilhar. Com o próximo, com pessoas que gostam da gente. É aquilo que a gente deixa tão assim, escondido, tão secretamente, que às vezes faz tão mal. É eu acho que uh, quando a gente sempre fala sobre tudo que a gente tem, sobre tudo, assim, que a gente está passando, a gente consegue superar mais rápido. É, é muito aliviador, né? Assim, uh, muitas pessoas, né? É, muitas não, né, gente? Minoria das pessoas... Foram contra né, essa minha decisão de contar sobre a doença e tudo mais, devido às consequências, né, é, os julgamentos. Mas assim, eu não me importo, porque as pessoas que eu mais amo foram me apoiaram, me assim, me valorizaram, é, gostaram de me ver feliz, de me ver alegre. Né, pra quem conhece meu coração de verdade, sabe que isso foi libertador. Isso foi, é, foi restaurador. Foi é como se eu tivesse nascido de novo, né? Foi muito bom, né? Recomeçar, poder recomeçar de novo e dizer quem eu sou, o que eu tenho, como eu vivo e como que. é a minha né, gente, não tem segredo nenhum. Tudo aquilo que eu postei ontem, gente, não foi para se parecer, não foi para querer me gabar, não foi para querer ofender ninguém, nada disso. Foi assim: é a minha história mesmo, faz parte de mim, faz parte do que eu sou. Faz parte do que eu sou hoje, né? Se eu sou o que eu sou hoje, é devido a tudo que eu já passei, né? E assim, eu considero a minha história muito, muito bonita, muito assim, e serve de exemplo para muitas pessoas, né? Então eu venho aqui através desse vídeo para agradecer também a todos vocês que comentaram, a todos vocês que me entenderam, a todos vocês que abra me abraçaram, né, de forma carinhosa, é, que me ampararam através desta revelação. Eu confesso para vocês que eu tinha muito medo, tinha medo, tinha preconceito comigo mesmo, pensava que isso ia gerar uma mudança muito grande na minha vida, mas eu vi que foi o contrário, foi libertador, foi renovador. Eu tô me sentindo liberta, tô me sentindo purificada, tô me sentindo leve, graças a Deus. Então é isso, gente.